casal fazendo vídeo assim, eu não consegui encontrar ninguém. Se vocês conhecem, manda um canal. Brasil? É, no Brasil. Aqui eu conheço vários. Mas de todos esses, eu conheço uma família muito legal que faz vídeos há anos. São 4, 5 filhos que eles têm. Conheço outro casal que faz coisa de piada, vídeo. Mas eu não consegui achar nenhum casal que faça vídeo e um ponto de vista cristão. Isso aí eu não achei. Eu achei pessoas falando assim sozinha, de vez em quando, na câmera, pessoas. Mas agora casal, casado, assim, nunca vi. Aí a ideia era essa. Começar a fazer uns vídeos assim do nosso dia a dia, da nossa vida. Só que do ponto de vista cristão, né? Vocês já conhecem aí o Albertinho, a dona Thelminha, mas eles já são velhos, rapaz, já estão mais velhinhos. Já estão com os filhos criados, né? A gente não, a gente vai começar agora. Ele faz o vídeo dele do ponto de vista do pai, com o filho criado, que vai ser avô. Agora a gente tá querendo fazer vídeo do nosso, assim, mais jovem. Eu sei que muita gente que assiste o vídeo do meu pai, que assiste os vídeos do meu pai, são muito jovens. Eu acho que tem muito pouca gente, né? Assim, eu não sei, na verdade. Mas eu sei que a maioria é jovem. Toda idade. A maioria é adolescente, jovem. E falar um pouco aqui também dos Estados Unidos, do nosso ponto de vista, do que a gente já passou, o que a gente já viveu aqui. Eu tenho 30 anos de idade, indo para 31 daqui a alguns meses. Eu moro aqui desde os 15 anos, você já sabe a história. E meu pai já passou por muita coisa eu passei junto com ele. E a Vanessa também, né, amor? A Vanessa chegou aqui, tem 2 anos e meio, já viu furacão, já viu tempestade de neve. Fala aí, amor, o que você já viu já em 2 anos e meio? Ela, em 2 anos e meio ela viu o que eu demorei 15 anos pra ver. Fala aí, amor. Eu vi a... Caraca, primeiro ano. Primeiro ano. Você é, sim, nós dois. Primeiro ano que eu passei aqui, teve o furacão. Teve aquele negócio de flurry, como é que é? De neve, como é que é? É, nor'easter. Como é que chama? Como é que fala isso? Ah, é o nome é esse, nor'easter. Tempestade braba de neve que tem aqui, que não tinha há muitos anos. É. Mais de 10 anos. Eu vi também aquele negócio das cigarras. Ciqueiras. Isso, de cada 16 anos elas saem. Não era 17, não? Não, 14. Ah, eu sabia que era 17 anos. Pra mim era 17. Eu sei a cada 17 anos, porque as cigarras elas ficam embaixo da terra. E a cada 17 anos elas saem debaixo da terra e você tem por todo lado. É. Tem gente que come. Se comer cigarro, você pode comer tanta coisa mais gostosa que comer cigarro. A princípio eu vou estar passando esses vídeos pro editor profissional, para ele poder fazer os cortes, as edições, né, Albertinho? Porque eu não sei nada de edição. Ele ficou de me dar umas dicas, passar, mas acabou que a gente passou o final de semana lá, a gente saiu todos os dias e não mas aqui não teve oportunidade. Muita coisa para fazer por pouco tempo. Na semana que vem ele vai estar lá em casa. Mas é isso. Fazer os vídeos ponto de vista. A gente é normal, igual qualquer outra pessoa. A gente não é alienígena. Só porque nós somos cristãos. É que tem muitas vezes. Tem muita gente falando que é cristão que só fala da boca pra fora, né? Já não demonstra. É porque hoje em dia tá tudo tão misturado. As pessoas já não sabem mais o que é ser. Tem muita gente que não sabe o que é ser cristão. Tem gente que acha que só porque vai na igreja de vez em quando, ou porque fala de Deus é cristão. Não é assim. Então a gente quer falar sobre esse assunto. Aliás, tem gente que não vai na igreja ainda e é cristão. Muito mais cristão do que não. Claro, tem muito por isso. É. Se bem que a Bíblia manda a gente congregar, né? Mas tem muita gente que não congrega, que é muito mais cristão do que os que congregam. Sim, mas isso aí não é esse assunto. Já vamos entrar então. Tem muito lobo na igreja, tem muito. Não. Vai entrar logo no assunto. Não, vamos entrar logo no assunto. Então vamos fazer. Se a Vanessa quer pesquisar. Não, não é. A gente tem que ir pela Bíblia, não é? Então vamos pegar a Bíblia. Não, pela Bíblia não. Falo o que eu acho. Falo o que eu parou de gravar, não sei porquê. É isso. A gente tá pensando em fazer vídeos da nossa vida. Não tipo um reality show que todo dia, mais ou menos assim, um vídeo por semana. E mas um ponto de vista de um casal cristão. Não querendo dizer que a gente é santo nem nada, mas para vocês entenderem como a nossa vida chegou até aqui. Aquela palavra que diz que até aqui tem nos ajudado o Senhor. Uhum. Então, até aqui Ele tem feito um monte de coisa na nossa vida. Vocês já sabem muito pelo fato de vocês assistirem, quem assiste o canal do meu pai. Mas agora a gente vai contar da nossa própria boca, né? Vai contar nossas experiências. Como eu falei, não... Se você não é cristão que está assistindo esse vídeo, não que nós sejamos santos ou diferentes de você. Não, mas é para você entender que tudo que aconteceu na nossa vida, que a gente atribui tudo de bom a Deus. Porque existem coisas que aconteceram na nossa vida, até a vinda da Vanessa para cá mesmo, a minha estadia aqui nesse país, e eu ser cidadão americano agora, só milagre. Porque não era para mim estar aqui. E isso, para vocês verem o Deus, conhecerem mais o Deus que a gente serve, né? Se a Bíblia não fala, né? Ferro, como é que fala? Iron Sharpens Iron. Ferro afia ferro. Então vocês também devem ter um testemunho. A gente tem nosso testemunho que sirva para crescer a fé de vocês. Vocês que estão tentando vir para cá, para os Estados Unidos, que tem o desejo de vir para cá, mas por algum motivo acha impossível vir para cá, porque você não tem a condição financeira, você não tem o que mostrar. Para Deus não há nada impossível. Para mim era impossível. Para mim era impossível eu grincar, quanto mais a cidadania americana. E hoje eu sou cidadão, né? Já passei o documento para minha esposa, daqui a pouco ela já é cidadã e a gente está aqui na benção. A gente não tem uma vida marajá, uma vida deitada, comendo banana, gente, comendo uva, mas a gente trabalha, como todas as outras pessoas, porque a Bíblia fala que a gente tem que trabalhar. Tem que trabalhar, né? Porque se não trabalha também não come, né? Tem que trabalhar, mas a bênção de Deus é sobre a nossa vida sem sombra de dúvida. Tudo que Ele tem feito até aqui, tudo, desde trabalho até saúde, tudo. Livramento, eu nunca procurei trabalho, nunca, nem Priscila, nem a Vanessa, e as coisas simplesmente pintam, parecem assim, e isso não é normal. Normalmente você bota conversa, vai atrás, não sei o que, mas com a gente é um pouco diferente. Não que nós sejamos melhor do que ninguém, né, mas quando a gente tem um Deus, a gente confia nesse Deus, Ele se encarrega de certo. A gente tem uma parceria com Deus, né? Faz a nossa parte e Deus faz a parte dele. Amor, acho que não tá me filmando direito, só tá pegando a claridade e o meu... me desculpa, não precisa pra ver, filmar não sou assim. Eu tô de óculos, não tá me chegando, tá? Mas... é isso aí. Deus sempre teve, muitas vezes a gente falha fazer a nossa parte. Mas Deus, Ele nunca falhou em fazer a parte dele. A gente pede misericórdia, a gente... Estamos falando de tudo que Deus fez. Ele caiu de novo. Tudo que Deus fez na nossa vida. E é isso. Esses vídeos vão ser para encorajar você que está pensando em vir para cá. Ou não. Encorajar você que está em cima do muro para tomar uma decisão, para ver se você aceita Jesus ou não. Não esqueça, o muro não é de Deus. O muro é o dark side. O muro não pertence a Deus, então sai de cima do muro. Mas é isso aí. Encorajar você. Não é só vídeo assim só pra falar de assuntos e coisas. Cristã, não só pra falar de vez em quando a gente fala sobre algum assunto. Isso. Porque às vezes tem coisas assim que a gente vê que é só misericórdia, né? Que é difícil de entender, né? Então de vez em quando é bom fazer um vídeo, comentar sobre o assunto. Mas é isso, gente. Beijo. É, mas a gente vai fazer vídeo também assim, vai nos lugares, igual meu pai faz, filmar assim. Que foda. Lá em New Jersey. De tudo um pouco. Não tem uma regra. Não tem uma regra pro tipo de vídeo que a gente vai fazer. Aquilo que Deus colocar no nosso coração. Se Deus colocar no nosso coração falando sobre um assunto, a gente faz o vídeo. Ou se a gente for fazer um passeio, alguma coisa, a gente faz o vídeo, mostrar pra vocês. É isso aí, gente. Ó, um beijo. Fiquem na paz do Senhor. E até o próximo vídeo.